O Departamento de Nutrição da UFPR criou, em 2019, um projeto de extensão que tem levado à comunidade interna e externa da universidade um novo conceito sobre saúde. Mais do que falar sobre alimentação, o projeto, limitadamente por uma expansão aqui e agora, tem levado uma consciência global do ser humano, onde saúde não é vista apenas como a ausência de doenças, mas sim como um estado completo de bem-estar. Entendemos que a saúde ela não é ausência de doença. Inclui várias dimensões do corpo físico, mental, espiritual, social, cultural, familiar. Ou seja, ela é tão complexa que é impossível a gente reduzir a apenas uma forma de comer ou uma forma de viver. Nos encontros presenciais, o projeto utiliza as rodas de conversa, onde são resgatados valores e saberes ancestrais e tradicionais, de forma a apresentar a nutrição de uma forma mais ampla. Ele também envolve práticas integrativas complementares na área da saúde, como yoga, reiki e outras terapias corporais. Com a pandemia de Covid-19 e o isolamento social, foi preciso adaptar o projeto. Um círculo empático e dialógico. No círculo empático, a proposta é fazer um acolhimento do ser em relação aos seus sentimentos, às suas necessidades, às suas angústias, ao seu sofrimento, em relação ao comer e em relação à saúde. E no círculo dialógico, é um momento de tomada de consciência. Então fazemos um debate sobre temas específicos. Qualquer pessoa pode participar desde que seja maior de 18 anos de idade. Através do Instagram, @projeto.limitadamente, é possível se inscrever e descobrir novas formas e maneiras de pensar a sua relação com a comida. Para os estudantes que participam do projeto, é uma oportunidade para um contato direto e prático com a comunidade, além de uma nova visão sobre a profissão. A Isabela está no primeiro período do curso de nutrição e teve apenas uma semana de aulas presenciais antes da pandemia. Os encontros virtuais auxiliam tanto os participantes como os integrantes do projeto. Eu percebi que o encontro, mesmo sem intenção terapêutica, foi muito revitalizador para todos nós que precisamos de um espaço de escuta ativa e de pessoas que nos acolham. As pessoas que quiserem participar das nossas discussões, dos nossos momentos de acolhimento, que acesse a nossa página no Instagram, projeto.limitadamente, e na bio encontre um formulário para fazer o contato direto com a nossa equipe.